Quem se aproxima, certeza? Um já morreu ali, mas é da equipa que estava a atacar. Foda-se, não acertei nenhuma. Nossa. Ok, este também morreu. Amor, preciso que venhas comigo. Opa, eu neste momento estou aqui a tentar sobreviver. Está aqui uma filha da puta a dar um cabo de juízo. Estás fixe? Estou. Falta outra. Está aqui uma. Cuidado, amor. Estás a levar teus dedos de fora. Pois. Só falta esse boi. É amigo destes. Já está aí, mesmo no buraco. Vamos ver onde é que isto está a ser justo. Yeah, sorry. Fiz ganda cagada. Ganda merda mesmo. Da grossa. Não podia ter feito pior. Que burro do caralho, foda-se. Bem, saímos, não é? Eles têm anti-veneno. Eu não tenho armadilha de lado nenhum. Aqui uns lá em baixo. Foda-se, não matei ninguém. Uau. Olha, o que é que este diga? Nada. Bem, pelo menos o chumbo ficou. Não ficou? Sim. Baixo o primeiro, é? Tá bem. Então, sim.